Hey guys, seja bem-vindo ao Justina Classroom. Na aula de hoje a gente vai começar a explicação e resolução da questão 7 da prova do Estado de São Paulo do terceiro ano do ensino médio. Então vem comigo aqui, ó. Essa questão 7 ela diz o seguinte: um pequeno fazendeiro dispõe de 8 alqueires para plantar milho e cana. Ele deve decidir quanto plantar de milho e cana em alqueires, de modo que seu rendimento seja maior possível. Cada alqueire de milho plantado deve resultar em um rendimento líquido de 20 mil reais. E cada alqueire de cana deverá render 15 mil reais. Considere X e Y as quantidades de alqueires plantados de milho e cana, respectivamente. Ele significa então que nessa ordem, então X representa a quantidade de milho e Y a quantidade de cana em alqueires. E aí ele vai, né? Como se deve representar em termos de X e Y um rendimento R recebido pelo fazendeiro que seja maior ou igual a 75 mil reais? Então vamos lá. Então, primeira coisa, a gente precisa entender o que é rendimento líquido. Para a gente poder entender rendimento líquido, eu vou falar para você um pouco do rendimento bruto. O rendimento bruto, que eu vou representar por RB, então, opa, RB, o que é que ele vai ser? O rendimento bruto vai ser tudo o que você ganhou. Então, vamos imaginar que aqui, que o RB fosse seu salário, certo? Então, eu vou escrever aqui, o RB, o seu rendimento bruto, é o seu salário, é o que você ganha. Então, vamos escrever aqui, salário. O que seria o rendimento líquido? O rendimento líquido é aquilo que você efetivamente vai receber. Como assim? Vamos imaginar aqui, ó, que o seu salário você ganha, sei lá, 10 mil. Só que desses 10 mil do seu salário, você vai ter alguns descontos. Então, você vai ter o desconto de previdenciário, você vai ter desconto de empréstimo, se você fez algum, você vai ter desconto de plano de saúde. Então, você vai ter uma série de descontos. Então vamos imaginar que desses 10 mil, você teve 5 mil de desconto. Então eu vou representar aqui, ó. Vou representar agora que o seu RB, seu salário bruto, é de 10 mil, certo? Vou escrever 10K, porque 10K representa mil. Então 10 vezes mil, 10 mil. E aqui eu vou escrever que o seu, deixa eu separar aqui, que o seu rendimento que o seu desconto, melhor dizendo, que eu vou representar por D, vai ser igual a, sei lá, vamos imaginar que fosse 2 mil de desconto, 2K. Então, o que vai acontecer? O seu rendimento líquido vai ser o seu rendimento bruto menos os descontos. Então, se seu rendimento bruto foi de 10 mil e o seu rendimento e os seus descontos foram de 2 mil, então significa que você o seu rendimento líquido vai ser de 8 mil. Então vamos lá. Então o rendimento líquido vai ser os 10K menos os 2K. Então rendimento bruto de 10 mil menos os 2K que é os descontos. Então esse rendimento líquido vai ser igual a 8K. Então, essa primeira parte é apenas para você entender o que é o rendimento líquido. Que você poderia falar, ah, mas que diabos é o rendimento líquido? Eu não faço ideia do que seja isso. Então agora você já sabe. O rendimento líquido é aquilo que você efetivamente recebe depois de ter descontado tudo. Então, esse rendimento líquido aqui, que ele tem de 20 mil quando ele planta o milho, significa que para aquele alqueire que ele plantou de milho, tirando todas as despesas que ele teve para fazer o plantio, sobrou para ele 20 mil, certo? Então, uma vez que você tem entendido essa parte, né? Agora a gente pode continuar. Então, o que que ele está querendo dizer agora? O que que a gente sabe? Ele disse que esse X, certo, é a quantidade de alqueire plantado para o milho, e o Y é a quantidade de alqueire plantado para a cana. Então, o que que eu sei?
Eu sei que cada alqueire de plantado de milho é 20 mil. E esse X representa a quantidade de alqueires. Então eu sei que 20 mil vezes X vai me dar a quantidade. Então se eu plantei um alqueire só, eu ganho 20 mil. Se eu plantei dois, já vai ser 20 vezes 2. Se eu plantei três, já vai ser 20 mil vezes 3. Então eu tenho aqui esse X representando a quantidade de alqueires em que eu plantei o milho. Então, essa primeira parte representa o milho, então mais 15 mil, que representa a cana, que é o rendimento líquido que dá do plantio para um alqueire de cana, vezes o Y, que é a quantidade de alqueire plantado. Então, se eu plantei um alqueire só, eu ganhei 15 mil. Se for um, dois, já é 15 mil vezes 2, e por aí vai. Isso aqui tem que ser o quê? Eu quero que esse rendimento aqui líquido, ó, seja esse rendimento total líquido seja maior ou igual que a 75 mil reais. Então, a primeira coisa que a gente observa, a gente vai primeiramente fazer a nossa análise das questões. Então, o que que a gente observa? A gente observa, vamos analisar então. Eu tenho que ter aqui as alternativas que tem que ter 20 mil x mais 15.000 y. Então eu vou primeiramente olhar onde eu tenho isso. Então aqui, ó, eu tenho 20.000 x mais 15.000 y. É possível. A gente vai deixar aí. A gente tem aqui 20.000 y mais 15.000 x. A gente percebe, ó, que está errado, está invertido aqui. O x está no lugar do y e o y está no lugar do x. Então essa alternativa eu já posso excluir. Essa aqui também eu posso excluir, porque não começa nem com o que a gente fez, né? Aqui a gente não A gente encontrou 20 mil vezes x mais 15 mil vezes y. E aqui a gente também pode excluir a letra C, e a letra D é 20 mil x e 15 mil y. Certo? Aí o que que a gente vai observar? Aí você fala: caramba, eu fiz aqui esse negócio, só que eu achei maior ou igual a 75 mil, mas não tem. Aí você utilizou esse nosso poder de análise para ver qual a questão que poderia ser, e você fala: puxa vida, e agora? Não tem resposta. Aí vem outra análise que você tem que fazer. Que análise é essa? Essa análise aqui, ó. Se ele está dizendo que essa parte aqui, ó, que isso daqui é maior que 75 mil, então significa que esse 75 é o quê? É menor que tudo isso daqui. Então eu posso reescrever isso de uma outra forma. Que forma seria essa? Seria desse jeito aqui, ó. Seria então 75 mil é menor ou igual a 20 mil x mais 15 mil y. Então, onde é que eu vou ter uma alternativa dessa? Ó, vou ter aqui, ó, na letra E. Então, ó, 75 mil menor ou igual a 20 mil x mais 15 mil y. Então, essa é a única alternativa correta. Então, novamente, mais uma vez, para você entender, se essa parte aqui, ó, do 20 mil x mais 15 mil y é maior ou igual a 75 mil, logo, o 75 mil é o quê? É menor ou igual a 20 mil vezes x mais 15 mil vezes y. Então, por hoje a gente fica por aqui. Se possível, inscreva-se no canal para que você possa ser notificado dos próximos vídeos. E até lá.